confiança, conforto, comprometimento, credibilidade, estrutura, garantia, inovação, praticidade, realização, tecnologia, transparência, tradição, segurança. Foi onde tudo começou, há 4 anos atrás, onde eu comecei a carreira de consultor de vendas. Realização de sonhos, né? Para mim, hoje é meu segundo lar, né? Levar o sucesso para casa, realizar o nosso sonho também, orgulho de fazer parte dessa história. Viabilidade, mudança de vida. Crescimento profissional muito grande. Um espaço conceituado, já consolidado e com mais de 4 anos já atendendo você. Porque aqui tem tudo em um só lugar. É o maior complexo automotivo da região. Mais de 800 veículos em estoque. Temos grandes variedades para todo tipo de gosto, bolso, desde a linha popular até o premium. Mais de 500 vagas, tá, de estacionamento. Mais de 10 lojas, tá? Entre as lojas diversas aí no ramo faz muito tempo. Aqui dentro você encontra despachante, vistoriadora, lava rápido. Aqui a gente tem as melhores financeiras do Brasil. Tem espaço kids, é espaço pet friendly também. Profissionais capacitados. Entregamos também o carro até no conforto da sua residência, seja em Taubaté, na região, ou até para fora de São Paulo. Estrutura ímpar, fácil localização, fácil acesso. Você vai ter uma experiência de compra totalmente inovadora no mercado. Um ambiente confortável, confiável e familiar. Aqui no Via, é desde a pesquisa até após a sua compra. E você consegue sair com o seu carro no mesmo dia, em poucas horas. Porque aqui é a certeza do melhor negócio. Você quer? O Via Auto tem.